A reportagem da Record veio até Lusiânia, no entorno do Distrito Federal, em uma área rural, para contar a triste história de um aposentado que infelizmente foi morto de forma covarde aqui na região. Valdemar Gonçalves de Oliveira, de 81 anos, pai de 6 filhos, um aposentado, boa praça, amigo de todos na cidade, foi morto, atropelado pelo próprio carro. O corpo foi encontrado pelo filho dele, exatamente nesse local. Um crime bárbaro que chocou toda a cidade do entorno do DF. Agora, a Polícia Civil do Estado de Goiás investiga quem seria o responsável por tamanha crueldade. Uma história inacreditável que vamos contar a partir de agora. Vocês viram aí, né? A nossa equipe de reportagem percorreu aproximadamente 30 minutos de carro até uma área rural, aqui um pouco distante do centro de Lusiânia, exatamente no local onde o corpo do Valdemar Gonçalves de Oliveira foi encontrado. Quem nos trouxe até essa área, onde existe uma plantação de soja já conhecida aqui na cidade, é o filho do Valdemar, o Valdir, que inclusive foi ele que encontrou o pai morto nessa quarta-feira, 16 de dezembro, por volta de 1 hora da tarde. O local exato é essa pista de terra, né, Valdir? E para você, com certeza, algo brutal, algo covarde, uma cena que infelizmente não vai sair da sua cabeça, né? Com certeza não. Encontrar meu pai aqui foi muito triste, horroroso. Eu não sei como que eu tô dando conta de estar aqui agora, imaginando como ele tava. E foi a coisa mais horrível que eu já vi na minha vida. Que não sei uma pessoa fazer uma coisa dessa. E olha, você, gente, o Valdir tava me contando que na terça-feira, um dia antes de ele encontrar o pai dele morto, ele almoçou com o pai dele, um senhor de 81 anos. Ele se reuniu com o pai e, segundo testemunhas, algumas pessoas da cidade, o seu pai, Valdemar, ele teria ido a um barzinho com um amigo na tarde de terça-feira. E desde então não foi mais visto, é isso? Isso mesmo. Foi visto saindo lá de umas 15 e pouquinho. E de lá a gente não teve mais notícia dele. Aí, por um amigo nosso aí, por telefone, disse que viu o carro dele com esse suposto amigo dele às 16 horas nessa área aqui. Foi quando a gente veio aqui e encontrou meu pai nessa situação. Pois é, ele estava na companhia de um amigo de mais de 30 anos, uma outra pessoa idosa. E hoje esse colega do seu pai, esse amigo com quem ele estava num barzinho e amigo com quem foi encontrado o carro do seu Valdemar, é o principal suspeito pelo crime. Você acredita que ele possa ter sido responsável pela morte do seu pai? Tudo indica que sim. Com certeza, com o carro estava com ele, ele entrou em contradições várias vezes que a gente entrou em contato com ele. Ele não sabia, fala que não lembra de nada, mas tudo indica que foi ele, não tem outra pessoa, não tem como. A não ser que ele estava com outra pessoa e está acobertando outra pessoa. Olha, Valdir, eu sei que é um momento muito complicado, um momento de dor, mas você quer justiça por esse caso? Vamos mostrar aqui, gente, a marca do pneu, dá uma olhada aqui. Poder me acompanhar aqui, Valdir, para mostrar para vocês, porque o corpo foi encontrado exatamente nesse local. E a principal linha de investigação da polícia é que seu pai, então, ele foi atropelado várias vezes. Várias vezes naquela tarde de terça-feira e só na quarta-feira vocês encontraram o corpo. Então, foi isso? Foi isso, exatamente isso. Foi atropelado pelo próprio carro. A polícia agora está investigando o que aconteceu. A polícia já ouviu esse amigo dele? Já ouviu, já. No dia 16 dessa semana, foi encontrado o corpo do senhor Valdemar, de 85 anos. Já assim que encontrado o corpo, foram requisitadas as perícias, a perícia do local de crime, o exame cadavérico, tudo com o fim de descobrir qual foi a causa-morte. No mesmo dia, um dos suspeitos já foi localizado em poder do veículo,
do senhor Valdemar. Ele foi conduzido até a delegacia, foi interrogado, porém ele negou participações no fato. Agora as investigações continuam com o fim de descobrir as circunstâncias desse crime, o motivo da morte dele e descobrir eventuais participantes. Valdir, só para a gente concluir essa conversa, quem era o seu pai, quem era o seu Valdemar? Era uma pessoa tranquila, pessoa simples? Eu recebi mais de 100 ligações de pessoas, amigos do meu pai. Pessoa que não tinha dinheiro, ele doava o dinheiro dele tudo para o amigo, emprestava, ajudava as pessoas. Nunca teve briga com ninguém. Desculpa, gente, mas está sendo difícil de falar. Vocês querem justiça? É, isso a gente quer, porque foi um ato de crueldade demais. Eu não sei como uma pessoa dá conta de fazer aquilo. Mesmo que seja inimigo, que não gostava. E a gente vai querer justiça, eu vou correr atrás disso aí. Você quer que seja preso? Quero que pague de alguma forma. Infelizmente.